Pessoal, tá acontecendo aqui, que nem você pode ver, vou pedir pro meu cinegrafista mostrar que tem 4 carros som que nesse momento estão se organizando para um evento solidário que vai ajudar uma pessoa que sofreu um grave acidente. E nesse momento ele se encontra aí internado e está lá em Goiânia. E o que foi que aconteceu? Segundo as informações, esse rapaz sofreu um acidente com o carro capotou várias vezes e ele está em coma. Então, para manter ele lá no local, segundo as informações, é um valor muito alto. E o pessoal aqui, eu quero até que mostre aqui, ó, os DJs já estão se organizando aqui, já com seu equipamento para tocar. Ali atrás, eu quero que o cinegrafista mostre que ali atrás tem uma quadra ali que está disponível para daqui a pouco acontecer um jogo solidário. Pessoal, nesse momento, eu estou aqui com o velho, que é um dos responsáveis desse evento que está acontecendo hoje aqui, para o rapaz conhecido como Vando. O Vando que sofreu esse grave acidente. Meu amigo velho, como foi isso e o que vocês estão fazendo hoje para ajudar o Vando que está hospitalizado? Boa tarde. Boa tarde a todos. E hoje é um dia que a gente não queria que fosse assim, tá entendendo? Infelizmente aconteceu esse acidente com o nosso colega. E ele é filho da terra aqui, da nossa comunidade. E infelizmente teve esse acidente para lá, para Goiânia. E nós, como a gente não tem aquela condição financeira para ajudar pessoalmente, nós estamos tentando fazer esse torneio beneficente aqui. O que nós arrecadar aqui, para justamente entregar para a família, fazer o depósito, que ele vai precisar de muitas coisas. A comunidade, o Jane e o meu parceiro Everaldo pegaram a estrada aqui do meu amigo aqui, ó, e fizeram na comunidade, arrecadaram uma parte do dinheiro, mandaram para ele. Então, a gente está tentando fazer novamente. Bom, pessoal, e nesse meio também tem a equipe de DJs que estão aqui tocando. Esse aqui eu conheço, que é lá de Mãe do Rio. Esse aqui também é de Mãe do Rio. Eles estão aqui com o material deles tudo pronto já para tocar, né? Eu não sei se está fazendo zoado ali, mas eu acho que, deixa eu ver se levantar aqui. Não, não está, não está. Mas, pessoal, já estão preparados aqui. As carretinhas já estão tudo no seu local. Boa tarde, meu amigo. Vocês também estão contribuindo aí com a ação solidária aí de fazer o bem, sem olhar a quem, né? Com certeza. Primeiramente, obrigado por estar fazendo parte hoje, cobrindo esse evento que realmente é para uma pessoa que necessita. E claro, Magno Calado, de Mãe do Rio, Biel Pancadão, de Mãe do Rio também. A gente fica muito feliz por estar fazendo parte de um evento que, sem sombra de dúvida, vai ajudar muito. Meu amigo, e aí, tudo certo? Para mim também é um motivo de muita gratificação, né, por estar hoje aqui contribuindo com essa ação solidária com a galera aqui, que é gente boa aqui da nossa região. A gente conhece, a gente não tem um conhecimento com a pessoa que está na situação, mas a gente está muito agradecido por estar aqui, para estar contribuindo com essa galera. É isso aí. E o grito de guerra do DJ aí, como é que ele fala? Vamos para cima, que hoje tem rock no Jacamim, então festa solidária, mas a gente vai trazer muita alegria para todo mundo, tá bom? Tamo junto. E claro, galera aqui do Sons Automotivo também, que tá fazendo parte hoje dessa ação. Tá todo mundo realmente de parabéns. Estamos se organizando ainda, deixando tudo prontinho para logo mais. Trazer muita música boa, muita alegria para todo mundo, tá bom? Olha aqui, eles estão ali se organizando ali com o som também, com os veículos ali. Estão dando também a contribuição. A contribuição deles. Vem aqui, garoto, por favor. Boa tarde. Boa tarde, pastor. Desde já, a gente quer parabenizar vocês aí pela atitude de vocês estar fazendo um belíssimo trabalho, ajudando um irmão, né? Na verdade, é um irmão, né? Verdade. Que assim, a gente recebeu o convite, entendeu? Pra gente vir. Eu sou de Capitão Poço lá. Eu recebi o convite, eu vim através do convite. O velho me convidou. E eu não conheço ele, tá? Só que como é um evento beneficente, eu vim dar aquela força, né? Ajudar o próximo. Que a gente nunca se sabe o dia de amanhã, né? Então, eu vim de lá dar essa força através dos amigos que eu tenho aqui, o DJ Magno Calado, que é meu amigo, Mãe do Rio. Então, ele que fez esse convite, o velho também me convidou. E eu vim dar essa força pra ajudar o rapaz, entendeu? E tô torcendo por ele aí, a melhora dele. E se Deus quiser, tudo vai dar certo. Pessoal, eu agradeço vocês, todos vocês que curtem o nosso trabalho. Enquanto isso, eu peço que você compartilhe. E a gente vai deixar na descrição desse vídeo aí
tudo que você precisa. Se caso você quiser fazer doação, vai ter uma conta disponível aqui. Você... Muito obrigado você que assiste a gente, que fica no dia a dia com a gente, que compartilha os nossos vídeos. Nós estamos aqui fazendo o bem sem olhar a quem. Nossa equipe de reportagem te agradece. Muito obrigado. Um grande abraço.